Saí na rua, virei a esquina, os copos embaçando logo na minha mira. O coração gelado, a minha mente fria. Revólver na cintura era tudo que eu tinha. A minha mente começou a embaçar. Será que eu vou ter que atirar? Voltei no passado, comecei a lembrar aquela vida louca que eu tinha. De quando eu era o dono da boca, a cachorrada era muito louca. O passado começou a me condenar. As loucuras, as baladas, muita mina, as cachorradas. No crime comecei a me envolver. E naquele momento eu comecei a perceber que eu era louco, respeitado, aclamado e desejado. O meu nome era falado por todo lado.